Aí, ó, Dia Nacional da Kombi. Só futricando. Não dá de fazer o rolê não, mas vamos modificando o projetinho. A mudança agora é essa aqui, ó. Troquei a tábua que tinha aqui. Tinha uma tábua mais feia, mais horrível. Ali também eu vou tampar. E é isso, não vai ter ponto de Kombi não, mas mexendo aqui devagarinho com a Kombi.